Pois é, morcegada, chegou a nova lendária aqui, a CR56 a Max, que é do cachorrão. Vamos dar uma olhada. Olha que doido, velho. Que personagem é esse, velho? Que eles colocaram aqui. É o Minotauro, cara. Lorde Mestiço. Que doido, mano. Ele ficou... Tem um gatinho aqui ainda, velho. Preso na roupa dele. Deixa eu ver o que mais. Nossa, tem um machadão. Tem uma mochilona top. Tem um dinamite na busanfa. Tem uns correntona no braço. Pô, não tem um ossinho de... Ah, achei ali, ó. Tem na outra mão aqui, ó. Tem um ossinho de cachorro. Tem uma bolinha ali, provavelmente de nerf pra jogar com o cachorro. Tem mais ossinhos ali na mão também. Tá bom, beleza. Ah, tem ali em cima tem uns ossinhos também, ó. Tipo, é o ossinho de galinha no ombro. Tá bom, legal. E aqui a arma tá sensacional demais. A CR56 é uma das minhas AEs favoritas, né? E quando eu joguei até muito com ela quando ela lançou. As pessoas nem jogavam, mas eu estava jogando. Inclusive, no Mundial do ano passado, eu joguei muito com ela. E aí, ela tá aqui. E você pode ver que tem um rosto, né? Tem um olhão ali em cima, que forma uma boca aqui. Tipo mamute, uma presa do mamute aqui também. Totalmente de aço. Olha que da hora, tem um cachorrão maluco aqui atrás. Fogão saindo. Ah, meu Deus do céu. Beleza, vamos comprar. Vamos fazer as roladas. Partiu! E eu nem olhei o que tem mais nessa roleta aqui. Vamos dar uma olhada. Opa, ah, um javali, velho. Tá bom. Então a presa de mamute não é de javali. Carro, rali, guza. Então a arma não é um cachorro, não. É um javali aquele negócio. Tá bom. Beleza. Beleza. Só o boneco mesmo que é um cachorrão. É que pareceu, né? É que tudo em volta aqui é de cachorro, parece. Vamos ver essa DL. Let's go. Ah, é o desenho do javali também. É o mesmo desenho. Tá bom. É o guza. A skin guza. Toda skin guza vai vir esse javali aí. Vamos lá, terceira rolada. Ó, coloca pra mim um comentário aí aquele negócio. Quantas roladas você tentou e o que veio, beleza? E se vier coisa boa, até manda pra mim no Twitter lá, posta no seu Instagram, me marca lá pra eu conseguir tentar ver, beleza? Granada, fragmento de guza também. O guza aqui tá ruim de ver essa granada, né? Mas vamos lá. Essa mochila aqui eu tô curioso pra ver, mas parece muito a mochila que tá nas costas do personagem. Cartão de visita, burro de carga. Tá carregando... Mano, olha que... Parece aqueles joguinhos lazarentos de dar susto, velho. Vou até equipar isso aqui porque eu achei fofo. É o Melo, velho. É o Melo. Roleta do Melo. Olha lá. Gatinho fofo. Ele vai tacar esse negócio no chão. Ah, tá. Nossa, se o companheiro era cachorro, achei que ia tacar no chão. Mas não, ele abraçou. Gatinho fofo. Tá bom, bonitinho. E guardou na bunda. Por que você guardou o gato na bunda? Tadinho do gato, velho. Ele merece respirar puro. Olha lá. Deus me livre. Olha lá, mochilona. Essa mochila aqui eu quero ver direito. Tá. Então, deixa eu ver ela normal. É a mesma. Tá, é a mesma, né? É, eu acho que sim. Só que ela fica maior, né? Se você equipar ela. E aí ela já fica nas costas. E tem uma pata de cachorro ali. Ah, beleza. O dogão. O Melo veio antes da hora. Minotauro Lorde Mestiço. Pra sobreviver do deserto, alguns adotam o instinto mais animalesco. Tá aí. Bom, a gente já deu uma olhada nele, né? Então tá show. Deixa eu não... Será que tem algum detalhe que eu esqueci que eu perdi? Tem um cadeado ali na coxa. É, acho que é isso mesmo. Ah, esqueci de equipar, mas tudo bem. A gente equipa ali. Vambora. Agora vem o machadão, né? Vamos ver esse machado. Sabe o que ia ser legal? O machado ali com uns dentes de cachorro, sabe? Uns caninos. Ia ser louco. É meio futurístico, é bem deserto, meio Mad Max. Corta, só que mais colorido. Corta pulga. Meu Deus do céu, imagina cortar pulga com isso aqui. O Melo sai correndo, nunca mais volta. Ah, eu tô esquecendo um recado importante. Terça-feira lança o Apex Mobile. E eu estarei ao vivo aqui no YouTube, meio-dia, na terça-feira, tá? Então você vai poder almoçar assistindo a live aqui e eu jogando o Apex por várias horas aqui, tá? Meio-dia, terça-feira, ao vivo, live de Apex Mobile aqui no YouTube pra gente conferir o jogo à primeira mão, tá bom? Terça-feira, meio-dia. Vambora, let's go, vamos passar aqui. Ah, ainda tem mais um, tem um avatarzinho aqui. Olha lá, entusiasta de mordedores. Tá fofo, só porque tá fofo. Vou equipar. Eu gosto de doguinhos. Ó. Agora é o javalizão.
Parece uns Gengar, né? Passando. É, isso aí. Se... Poderia ser muito bem um Gengar daquilo ali, ó. Uma variante do Gengar, do multiverso. Tá legal, vou equipar aqui. Bom demais. Sabe que é o ruim? Como eu falei pra vocês, eu joguei com a Max no ano passado, né? Então eu não joguei com ela mais. E eu nem sei como é que ela tá em questão de classe atualizada. Mas ela não recebeu muitos buffs e nerfs, não. Foi ela recebeu, acho que uns buffzinhos, mas bem miserável mesmo, que nem fez muita diferença. Então, sabe o que eu vou fazer? Deixa eu ver se eu tenho a classe salva aqui. Rush. É, tenho até. Eu vou equipar aqui. E vou jogar com essa classe aqui. Com mais resenha que possa ser nesse momento. Vamos lá. É essa classe aqui. Então, coronha intrusa, sem coronha. Eu fiz ela de rush ano passado. É, carregador estendido A, por exemplo, strike, o laser OWC tático. Tá, é isso aí. Vamos dar uma olhada aqui, então. Como é que ela ficou. Ó, douradona, platinona... Machucão. Ah, que legal, velho. O Dima dá pra ver muito mais o olho ali, ó. Olha lá, o olhão do javali. Top. Ah, olha o Gengarzinho ali, os dentão. Dentitas. Aqui, ele só fica Dima no... É, que na verdade ele só mexe quando é Dima. E a inspeção de arma, como é que tá? Vamos ver aqui, ó. Ah, não. Não colocaram nenhuma inspeção nãozinha, não. Tá tudo certo. Tá tudo normal. Tá bom. Podemos ir para a play. Saudade da CR. Ah, cai o crossfirezão aqui. Mapa longo, dá pra fazer alguma coisa. Ixi, já vi um sniper de Dima ali. Já vi que a gente vai sofrer. Eu já vou sofrer, né? É sempre assim. Vamos lá. Já vou pegar aqui minhas cobras. Meus bambu lendário de cobra. Passar pro outro lado ali. Dá uma atrapalhada em quem quiser. Meu Deus. Meu Deus. Eu não consegui pegar esse segundo porque eu fiquei muito chocado com a animaçãozinha que rolou ali. Quero ver de novo. Olha o bichão, filho. Nossa, a animação dele é muito louca. Nossa, a animação é sensacional. Curti demais. Ai, errei. Nossa, mano. Que louco. Caraca, velho. Animaçãozinha mó da hora, mano. Emocionei. Ah, pegou pelas costas, só sem vergonha. Nossa, aí o jogo me lança lá na fruta que cai. Pera aí, eu tô esbarrando nos lugares aqui, mano. Vamos lá. Boa. Vamos limpar aqui, ó. Cadê meu time? Pô, veio da portinha ali, foi nada. O cara ficou... Douradinho ali que até atrapalhou. Comeu! Ai, mordeu. Ah, roubou minha kill e caí do lado do cara, velho. Tá, né? Que é isso ali? Que arma é aquela que ele tá usando? Meu Deus, que susto. Subiram. Vamos pro próximo lá, vai. Oi, ainda vieram desse lado aqui? Ah, ele foi, fingiu que foi e voltou. Morreu! Ah, tô com doguinho aqui, ó. Vai, doguinho, me salva. Poxa, achei que o doguinho ia conseguir me salvar ainda. Tá, vai. É bom, né, a Mac 10? Eu sei que é boa. Mas não abusa. Bora. Vamos lá. Caraca, velho. Na moral.
A CR continua sendo uma arma legal, velho. Engoli os dois. Top, top. Minha sentinelona tá braba. Vamos lá pro próximo. Vai pro próximo, vai pro próximo. Vou pegar até o último ponto aqui. Demorou. Vai vir alguém daqui ainda. Vou colocar aqui o anti-aéreo só porque sim. Vamos lá. Dogão indo. Dogão entrando. Ai, vai torreta, vai torreta, vai torreta. O quê? Onde que tava? Nossa, tava na escada, velho. Putz, mas eu jurei que o cara... Ô, pistolão. Até achei, falei, não, pera aí. Como assim eu morri? Os caras tão querendo virar bem. Eu vou matar essa lazarenta. Olha, ele ainda ouviu eu chegando por ali. Tá, vamos guardar o próximo. Comeu, mordeu! Vai stunar. Estourou. Boa, matou. Fica aí, migão. Fica aí, migão. É nosso. Tudo nosso. Chegou tarde demais o helicóptero. Foi mal. Atrás, atrás, atrás. Ô, amigo. O cara tá de costa pra você, velho. Porra. Caraca. O cara com escudão, velho. Tudo bem, mas o cara tava lá atrás, velho. Acho que ele piscou na hora que o cara entrou e não viu. Beleza, o nosso dogão aqui tá como, fi. Ô, que saudade de jogar com a CR-56, hein? Faz essa classe aí, joga com ela. Vê o que você acha. Vambora. Olha lá. Se, tipo, ela dá umas vibradinhas ali de longe, mas pra quem gosta de vibrar... Não, se você saber controlar o recoil de longe, até que vai, velho. Até que vai. Né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vi um brother, eu não reconheci muito bem o contorno de uma arma que ele tava jogando. Essa, ah, é a Jack 12. Entendi. Oh, e aí, eu fiquei sabendo aqui porque não tive como, né? Eu tomei spoiler. Não era porque eu fui atrás, eu tomei spoiler. Vai vir a Olden, né? Do Warzone aí pro, na próxima season. Interessante, interessante. Pô, matamos só 16, mas porque a partida também foi rápida. Mas olha só, a precisão foi 22, tiro na cabeça 12, então ele tem um recoil vertical considerável, mas é bom ali pra acertar as cabecinhas, né? E aí a gente fez ali 16/10, ficando ali com KD de 1.60. Meu time ali foi ok, o time adversário também, acho que tá todo mundo meio que acordando, acho que é mais ou menos isso. Mas eu achei muito legal a sensação ali do... Sensação não, animação, né? Do bichão mordendo. Achei top, velho. Topzera. E aí, gostaram? Coloca no comentário, tá bom? Mais vídeos aparecendo no lado esquerdo. Obrigadão, tamo junto. E até os próximos vídeos aqui no canal. Sorria mais, pratica amor pros seus sonhos. Valeu e fui.